já estão alguns vestidinhos que eu vou usar na sessão de fotos. Tem este rosinho, ainda vou passar a ferro. Alguns nem sei se me servem. Tem este kimono. Fotomania. Este amarelinho. Estas florinhas que é muito giro. Bem, já tem aqui muitos para fazer assim uma sessão. Achas que não vou vestir todos? Olá, glamurosas, tudo bem com vocês? Hoje é um dia muito especial porque mais uma vez estamos aqui no quartinho do Valentim, mas desta vez para gravar uma sessão de fotos de grávida. E a intenção deste vídeo é mostrar como é que nós podemos tirar fotografias em casa sem gastar nada, sem gastar zero, com as roupinhas que a gente tem em casa. Convidamos a amiga, a prima para tirar a fotografia, ou até mesmo o marido. Tirámos umas fotos lindas, fantásticas aqui com esta parede do quartinho do Valentim e parece mesmo foto de estúdio, fica mesmo muito giro e não precisamos de gastar nada, é só termos criatividade. No meu caso, aliás, no nosso caso, nós temos a Ida, ela é sobrinha do André, ela veio para o Luxemburgo passar umas férias com a gente e nós aproveitámos a estadia dela para tirar umas fotos, porque ela é profissional de fotografia e ela ainda está a preparar o estúdiozinho dela. Ela tem um site também na internet, eu vou deixar o link dela aqui abaixo para vocês conferirem. E a ideia do vídeo é mesmo essa, é transmitir para vocês como é que podemos tirar fotografias em casa, uma sessão fotográfica sem gastar nada. Sim? Olá, eu sou a Ida, sou fotógrafa, gosto de escrever, tenho um site que é Criatividade, onde publico alguns dos meus trabalhos e está lá todo aquele trabalho que eu faço. Ela também está a escrever um livro. A máquina fotográfica que eu uso não é uma máquina profissional ainda. Tenho apenas um flash para conseguir ter a luminosidade, mas nas sessões não uso qualquer material de estudo, é apenas o que há. Um flash e a máquina fotográfica, e mesmo com máquinas fotográficas quaisquer conseguimos tirar fotos boas, é preciso encontrar a luz certa e ter ideias. Exatamente, ser criativo, encontrar a luz certa, no caso, e também a forma de tirar a fotografia, né? O jeito de tirar, não basta só apontar, haver luz e apontar, né? Tem que ser uma foto diferente. Exatamente, o ângulo, né? Toda essa coisa que eu nem entendo é nada. Mas é isso, então vamos agora conferir as fotos, vamos ver o resultado final. Vou deixar um trechozinho do vídeo, do que se passou, de toda a balbúrdia que a gente fez aqui por casa, e vamos conferir as fotos. O resultado final ficou lindo. Um grande beijinho, tchau, espero que gostem e até à próxima. Inscrevam-se!